Então vamos envolver em paz, em harmonia, o nosso querido amigo Miguel, que mais uma vez vem fazer o estudo para nós, dispondo do seu tempo, do seu conhecimento. Muita paz a todos. É com muita alegria que estamos na casa de Eurípides Barçanulfo, recebendo o carinho de todos vocês e trazendo para vocês as reflexões do tema de hoje, do tema previsto para hoje, que é da terceira parte do livro dos Espíritos, das Leis Morais, que se refere à lei do trabalho. A lei do trabalho, dentro das leis, de Deus, é uma lei que coloca ao homem na condição de participar com seu esforço na obra geral da criação, tal como os espíritos o anunciam no segundo, na segunda parte do livro dos Espíritos, quando falam da reencarnação, de colocar a cada criatura, respondendo também a questionamento, que nossa irmã Lurimar fez, de que estamos fazendo, como participamos. Participamos todos de uma maneira consciente ou inconsciente nessa obra geral da criação. Começa Kardec perguntando para os espíritos, na questão 674: a necessidade do trabalho é lei da natureza? Eles respondem: o trabalho é lei da natureza, por isso mesmo que constitui uma necessidade. E a civilização obriga ao homem a trabalhar mais, porque lhe aumenta as necessidades e os gostos. Na primeira parte da resposta, os espíritos colocam que o trabalho, obviamente, é lei da natureza e constitui uma necessidade para o homem. E a civilização, em função das demandas sociais, das demandas familiares, das demandas íntimas das criaturas, acrescenta outras necessidades para a qual o homem, perdão, tendo que satisfazê-las, tem que trabalhar mais, tem que se esforçar, já que já contém o cabedal necessário para executar esse trabalho. Ou seja, cada vez trabalhamos não mais provavelmente, mas trabalhamos melhor, porque através dos nossos conhecimentos adquiridos, da nossa moral, que progride em cada uma das encarnações que realizamos no planeta, estamos em melhores condições de contribuir para essa obra geral, como nos colocam os espíritos. A questão seguinte se refere: se por o trabalho só se devem entender as ocupações materiais, ao que os espíritos respondem: não. O espírito trabalha assim como o corpo. Toda ocupação útil é trabalho. E aí nos encontramos, com o cerne da definição do trabalho. O trabalho é uma ocupação útil. Seja útil ainda para o próprio indivíduo, para com a sociedade, para com a sua própria família, mas o trabalho sempre será uma ocupação útil. E a recíproca, toda ocupação útil se constitui de um trabalho. Na 676, Kardec faz uma pergunta muito importante perante muitas opiniões na época de Kardec e anteriores também, que o trabalho, por exemplo, para os nobres, não seria uma necessidade nem uma obrigação. Seria até humilhante para a nobreza ter que trabalhar. Kardec então faz a pergunta seguinte: por que que o trabalho se impõe ao homem? Por ser uma consequência da sua natureza corpórea. A nossa natureza corpórea nos impõe as necessidades da sobrevivência, da segurança, da relação entre os homens, para o qual temos que trabalhar. Temos que trabalhar para conquistar, então, os haveres para podermos alimentar, vestir, conviver
nesta nossa sociedade em função das nossas necessidades, principalmente materiais. Mas continua o Espírito respondendo: e expiação é, ao mesmo tempo, meio de aperfeiçoamento da sua inteligência. Sem o trabalho, o homem permaneceria sempre na infância quanto à inteligência. Seu alimento, sua segurança e seu bem-estar dependem do seu trabalho. Ao extremadamente fraco, otorgou-lhe Deus a inteligência em compensação, mas sempre é trabalho. O trabalho, então, que nos assegura o pão de cada dia, é um trabalho, é uma ocupação, é um ato interativo. Nós não trabalhamos isolados do contexto da sociedade. Trabalhamos em prol de um ideal comum, embora muito diluído, né, na visão parcial que nós temos dos trabalhos que utilizam um homem. Mas todos nós estamos ligados, né, por uma rede invisível em todo esse trabalho da criação. Quando nós somos funcionários públicos, estamos fazendo o trabalho de atendimento àqueles que procuram um serviço. O pedreiro é o responsável pelo conforto, elaborando cada vez construções melhores. O trabalho do arquiteto, do engenheiro, é fornecer edifícios, prédios, grandes engenhos para que a humanidade tenha cada vez mais conforto, consiga satisfazer melhor suas necessidades cotidianas de transporte, de alimentação, etc. Então, não estamos sozinhos. O trabalho, então, é um bem comum. E quando nós trabalhamos, nós estamos desenvolvendo uma relação com alguém. Não trabalhamos sozinhos. Muito dificilmente exista alguma profissão, né, em que a criatura trabalhe sozinho para si próprio. Por quê? Porque todos necessitamos de todos. Aquele que se considere que ele é autossuficiente precisa do padeiro, precisa do supermercado para fazer suas comprinhas. Então, não somos independentes, graças a Deus. Estamos ligados por laços, em princípio formais do trabalho, mas que mais tarde surgirão relações muito mais concretas em termos de fraternidade, de amor, de cooperação. Mais pergunta Kardec, na 677. Por que provê a natureza por si mesma todas as necessidades dos animais? E os espíritos respondem: tudo em a natureza trabalha. O trabalho deles, de acordo com a sua inteligência de que dispõem, se limita a cuidar da própria conservação. E continua: provendo as suas necessidades materiais, eles se constituem executores dos desígnios do Criador e assim concorrem para a realização do objetivo final na natureza, se bem quase nunca lhe descubrais o resultado imediato. Tudo trabalha na natureza. Os animais, com a parte que lhes toca, cuidando da sua sobrevivência, sendo úteis auxiliares do homem. Coisa que nos cabe também alertar, hein? Esses nossos irmãos inferiores são entregues ao homem para, além de ser seus cooperadores, serem aqueles os quais nós temos a responsabilidade, na medida das nossas possibilidades, da educação. São os nossos irmãos inferiores. Eles estão estagiando num reino, se preparando para uma futura evolução. Eles evoluirão como animais, se transformarão em animais superiores, para logo num estágio intermediário entre o animal e o homem, que se processa no plano espiritual, conforme André Luiz nos relata nas suas obras. Eles então estão aptos para iniciar a sua jornada reencarnatória como homens primitivos
no seu início, para que através da civilização, através do contato com os homens mais instruídos, eles consigam iniciar a sua jornada no reino hominal. Mas, muitas vezes, desrespeitamos esses nossos irmãos. Quando Maria João de Deus, a mãe de Chico, a mãe biológica do Chico, que desencarna muito cedo na vida do Chico, mas é um espírito muito adiantado. E quando Chico começa seu trabalho de psicografia, Maria João de Deus se apresenta e traz para seu filho querido muitas mensagens. Maria João de Deus, um espírito já avançado moral e intelectualmente, lhe é permitido então viajar, conhecer os diferentes planetas, pelo menos o que nos consta na sua obra Cartas de uma Morta, os planetas do sistema solar. E Maria João de Deus descreve muitos desses planetas. A descrição dela, né, são planetas muito mais evoluídos que o nosso planeta Terra. E ela, quando se refere ao planeta Marte, ela se refere que nesse planeta os seus habitantes nunca precisaram matar seus irmãos inferiores para se alimentar. Emmanuel sempre faz para nós essa chamada de atenção, para que comecemos a moderar esses nossos hábitos de nos alimentarmos com as vísceras de aqueles que serão um dia criaturas de Deus rumeando no reino hominal. A Terra tem esses hábitos, hábitos muitos deles deploráveis, mas que cabe a nós, com o esclarecimento ao qual temos chegado, estarmos vigilantes, em princípio, para os grandes exageros nos repastos, para tentar cuidar, mudando gradativamente. Não precisamos nos transformar em vegetarianos de um dia para outro. O nosso próprio organismo não suportaria, talvez. E lembremos também que Chico comia sua porção de carne. E Hitler, o grande e nefando líder, era vegetariano. Ou seja, voltamos ao princípio que nem todo, né, é o que entra pela boca não é o que macula ao homem, e sim o que sai pela boca. Mas o fato do homem se aproveitar de seus irmãos menores para se alimentar ainda denota o nosso estágio atual de evolução, e podemos até dizer de selvageria, porque se nós criticamos os antropófagos como aqueles selvagens, altamente criticados por se alimentar dos cadáveres de seus próprios irmãos, que podemos dizer de nós nos alimentando de esses coitados de irmãos inferiores que não têm a possibilidade nem sequer de reclamar de seu destino? E os animais trabalham, concorrem para essa grande obra geral da criação, de uma maneira inconsciente, sem eles o saberem. Por quê? Porque a inteligência ainda se encontra nos animais em estado latente. Quando eles chegam, então, a um estado de inteligência mais avançada, os espíritos, então, quando eles se desprendem da sua matéria, quando morrem, começa o grande processo de transformação para habilitá-los mais tarde, provavelmente muitos séculos mais tarde, a habitar como seres humanos neste nosso reino hominal. Continua Kardec perguntando: e nos mundos mais aperfeiçoados, os homens se hajam submetidos à mesma necessidade de trabalhar? Respondem: a natureza do trabalho está em relação com a natureza das necessidades. Quanto menos materiais, menos material é o trabalho. Mas o homem não se conserva inativo e inútil. A ociosidade seria um suplício em vez de ser um benefício.
nos mundos superiores, cuando leemos, inclusive en Cartas de uma Morta, cuando María Joan de Dios reescribe o trabalho das criaturas, vemos que se diferencian dos trabalhos muito árduos e até braçais que nós ainda realizamos na Terra. Observamos no filme, inclusive no solar, embora não tenha podido grafar absolutamente todas as nuances da obra literária de André Luiz, mas nós vemos que os trabalhos são muito mais relacionados com o espírito do que com a matéria. Por causa, em princípio, de seres imateriais que o povoam. Mas, de qualquer maneira, esses seres, em reencarnando, já procurarão trabalhos mais relacionados com o seu próprio progresso espiritual. Por isso que estão estudando e trabalhando em prol da sua própria melhora, de seu próprio progresso. Achar-se-á isento da lei do trabalho o homem que possua bens suficientes para lhe assegurarem a existência. Na época de Kardec, para certas categorias, para certos estratos da sociedade, o trabalho resultava num demérito. Pergunta então Kardec propositalmente se eles estariam isentos da lei do trabalho. E eles respondem: do trabalho material, talvez, não, porém, da obrigação de se tornar útil, nem de aperfeiçoar a sua inteligência e a dos outros, que também é trabalho. Não está constrangido a alimentar-se com o suor de seu rosto, mas obrigado a ser útil a seus semelhantes, quanto mais ocasiões de praticar o bem lhe proporciona o adiantamento que lhe foi feito. E se referem os espíritos ao adiantamento, porque na realidade a propriedade pertence a Deus. O que recebemos em maior ou menor dote é um adiantamento pelo qual teremos que prestar contas. Não há homens, pergunta Kardec, que se encontram impossibilitados de trabalhar no que quer que seja e cuja existência é, portanto, inútil? Respondem: Deus é o justo e, pois, só condena aquele que voluntariamente tornou inútil a sua existência, porquanto esse vive a expensas do trabalho dos outros. Ele quer que cada um seja útil de acordo com as suas faculdades. E nos encontramos no mundo com criaturas que estão prostradas num leito, que não têm a menor condição, inclusive, de contribuir com essa grande rede de trabalho. São provavelmente, e a doutrina espírita nos relata, casos expiatórios, casos em que talvez a criatura tenha desrespeitado essa grande lei do trabalho e se encontra impossibilitado de exercer qualquer tipo de atividade. Então, esses casos extremos, e sabemos que cada caso é um caso, não contam enquanto a lei geral. A lei geral é a imposição do trabalho em função das nossas necessidades de progresso material, intelectual e moral. A lei da natureza, conclui Kardec dentro desse item, impõe aos filhos a obrigação de trabalharem para seus pais? Certamente. Do mesmo modo que os pais têm que trabalhar para seus filhos, Deus fez do amor filial e do amor paterno um sentimento natural. Por essa afeição recíproca, os membros de uma família se ajudam mutuamente, mas, com frequência, se esquece dentro da vossa sociedade. Quando o Espírito Lázaro, no capítulo Sede Perfeitos do Evangelho segundo o Espiritismo, relata numa frase que a nossa grande distinção, o nosso grande triunfo da nossa sociedade é o progresso intelectual. E o grande vício
a indiferença moral. A indiferença moral que faz com que se afrouxem os laços amorosos dentro de uma família, dentro de um grupo de trabalho, dentro de uma sociedade, dentro do próprio mundo. Essa indiferença talvez seja sido um dos maiores fatores, né, em que se localiza o egoísmo para que cada um por si olhe por seus próprios interesses, desconhecendo ou ignorando o interesse de seu irmão, que muitas vezes passa por penúrias. Quando nós observamos a lei do trabalho, vemos que existem pessoas, existem criaturas que, de alguma maneira, tentam evitar o trabalho, gostariam de não trabalhar, contrariando essa lei da natureza. Porque o homem sempre teve, historicamente, grandes dificuldades com a prática da lei. Sempre o homem quis e pede a Deus o que ele quer, o que ele acha que precisa, o que ele gostaria de ter. Só que Deus sempre oferece o que nós necessitamos. E existe um grande gap entre o que nós achamos que precisamos e o que realmente precisamos. E a lei, então, se coloca como uma espécie de tirano para o homem que ainda é resistente a essa prática da lei. Não, mas eu não tenho que obedecer ninguém. Eu sozinho me basto para mim mesmo. E aí começa, então, o homem a se estabelecer num patamar de falsa autossuficiência e de querer fazer alguma coisa diferente do que as leis lhe colocam, tanto as leis de Deus como a própria lei dos homens. Já na época de Moisés, os judeus fizeram uma questão de honra o pagamento do imposto ao César, que levaram até o próprio mestre a questão: é lícito pagar o imposto a César? E quando o mestre coloca essa sábia sentença: dai a César o que é de César e a Deus o que é de Deus. Então o homem sempre ficou contrariado, sempre foi rebelde com esse cumprimento das leis. Por quê? Porque ainda não relaciona essa lei com a sua própria felicidade, como os espíritos nos colocam no início deste capítulo das leis morais. Quando Kardec pergunta para os espíritos que é a lei natural, eles respondem: a lei natural é a lei de Deus, a única e verdadeira para a felicidade do homem. O homem só é infeliz quando dela se afasta. E o homem se afasta da lei de Deus. O homem quer para si as coisas que correspondem para o outro e assim vai em diante. O homem muitas vezes quer se dar bem individualmente, porque ainda não tem a consciência dessa grande lei de cooperação, a consciência de que o trabalho é uma bênção para o progresso do espírito, como do corpo, como da sua participação no conjunto geral da sociedade. E nós temos, quando observamos as grandes figuras do cristianismo, a submissão às leis maiores. E lembramos do episódio de Paulo de Tarso. Paulo de Tarso, grande perseguidor dos cristãos. Ele estava procurando Ananias, que estava em Damasco, para colocá-lo no cárcere, como, de alguma maneira, revolucionário que estava atentando contra a lei de Moisés. Só que quando ele chega nas portas de Damasco, ele vê a figura do Senhor Jesus, que lhe fala: Paulo, Paulo, aliás, Saulo, Saulo, por que me persegues? Qualquer criatura teria colocado para o mestre: não, Senhor, o que acontece é que eu não sabia, eu estava fazendo isso porque ninguém me explicou. Mas Paulo não fala dessa maneira. Paulo coloca para o mestre: Senhor, que queres que eu faça? Ele se submete incondicionalmente ao mandato do Senhor Jesus,
porque reconhece no mestre uma inteligência muito acima da sua própria capacidade de entender essa inteligência. Então encontramos nessa frase: Senhor, que queres que eu faça? A submissão de um espírito elevado como Paulo de Tarso, que era o vaso escolhido para divulgar o evangelho perante o mundo, perante os gentios. Era aquela criatura consciente da sua necessidade de trabalho, só que outrora equivocada com seus conceitos. Mas quando conhece o mestre, ele muda completamente o seu objetivo. Se coloca como o ínfimo servo do Senhor Jesus. Acata suas ordens e é um dos maiores divulgadores do cristianismo no nosso mundo. Esse apego, então, a essa ociosidade que muitas vezes nos deparamos, até conosco, quando chega aquela sexta-feira, a gente agradece a Deus que chegou a sexta-feira. Mas se deve muitas vezes a nossas experiências com o trabalho. Por exemplo, quando o aprendiz começa, se inicia num trabalho, ele não sabe muito bem como fazer as coisas. Ele vai fazer coisas erradas. Vai tomar reprimenda do seu chefe, sem dúvida. Então, o trabalho para ele vai ser uma espécie de castigo. Quando ele começa a adquirir certa habilidade, ele começa a se sentir mais à vontade com o trabalho que faz. Quando, depois de um tempo, quando há concordância com a sua própria vocação também, ele começa um processo de amor ao trabalho. Quantas criaturas nós conhecemos que têm amor por seu trabalho? Às vezes um simples pedreiro, marceneiro, que olha para seu trabalho e fala: nossa, essa mesa saiu muito boa, está muito bom esse trabalho. Essa parede está quase perfeita. É o amor ao trabalho. É o amor que se desenvolve através do esforço, muitas vezes incondicional, que as pessoas fazem e vão recebendo como gratificação a obra terminada. Aquela obra como contributo à sociedade. Mas eles estão aí presentes, apreciando e de alguma maneira ficando felizes pelo trabalho que fizeram. Essa conquista é uma conquista vagarosa, sem dúvida. E existem criaturas revoltadas pelo fato de ter que trabalhar. Cabe a nós, como espíritas, esse esclarecimento. O trabalho é uma bênção. Olha só, se nós não tivéssemos os elementos, as faculdades para poder trabalhar, que seria da nossa vida diante a ociosidade? Será que a ociosidade é uma coisa boa? Será que se a gente tira 2 anos de férias, a gente vai chegar a esses 2 anos de férias satisfeito como o primeiro dia? Eu acredito que não. Pelo menos comigo nunca aconteceu, viu? E ainda as férias foram bem pequenas. Mas estamos habituados a esse ritmo do trabalho, porque interiormente nós conhecemos a lei de Deus. A lei de Deus está escrita na consciência. E o nosso conhecimento íntimo é de que o trabalho é uma fonte de felicidade quando nós o aceitamos. E aí que vem uma situação muito importante, uma consideração muito importante em termos de educação, que é a vocação. A vocação é o sentimento inato que a criatura traz da sua própria habilidade e da sua própria programação no plano espiritual da tarefa que viria a realizar como homem encarnado na Terra. A vocação é digna do maior dos respeitos por parte dos pais, dos educadores, da sociedade como um todo. Porque aquele que de alguma maneira está sendo colocado contrário à sua vocação, provavelmente será um trabalhador, um profissional, um técnico infeliz. Já que o trabalho não estará em sintonia
com seu sentimento íntimo de crescimento. O trabalho, né, mudou de fisionomia em todas as épocas da humanidade. No princípio, o homem primitivo tinha que quebrar pedras, carregar pedras. Era um trabalho altamente árduo, totalmente material. Conforme a civilização vai se desenvolvendo, ele desenvolve meios de aliviar esses trabalhos braçais. Chegamos praticamente à nossa época, quando máquinas aliviam os trabalhos pesados para o homem. Então, dentro dessa jornada, o homem começa a se ocupar com outro tipo de trabalho, com o trabalho intelectual. Começam, então, a surgirem as artes. E o ponto, talvez, inicial, né, de uma concretização da arte é na arte cristã, como nos coloca, né, Léon Denis na sua obra espetacular O Espiritismo na Arte. Léon Denis nos fala que o patamar, o marco de brilhantismo do nascimento da arte espiritual na Terra, se dá com o cristianismo. Mais tarde, com o Renascimento. Grandes pintores, grandes artistas, músicos, trazem para a Terra esse trabalho da arte. E a arte, muito menos prezada pelo homem, como fala Joana de Ângelis. O homem subestima a arte como elemento de estímulo para seu trabalho. E encontramos tanto o Léon Denis, na própria Dona Ivone Pereira, no próprio Emmanuel, que o belo e o bom são ambos atributos do Criador. Então a beleza está inerente na criação universal, na criação do universo. E cada criatura é um preposto trabalhador dessa grande beleza, porque a beleza faz parte de nosso elemento íntimo. Quem não procura a beleza? Quando vamos escolher alguma coisa, uma casa, o que estamos procurando? A beleza, a harmonia. Né? Quando vamos procurar, por exemplo, sapatos, nós principalmente homens que gostamos de comprar tantos, mulher não tem esse problema. Buscamos a beleza, a harmonia das formas, né? Gostamos de relógios, às vezes buscamos aquele que seja bem bonito. Por quê? Porque a beleza está intrínseca no homem. A dona do lar arruma o quarto, as coisas, coloca o vaso na mesa, bem equilibrado, fazendo um arranjo floral. Por quê? Porque a beleza vive em nós. A arte vive em nós. E o homem tem essa oportunidade de esse trabalho, seja ainda mínimo, de contemplação da arte, ainda que não participe na sua criação, mas já o aprecio da arte, o convívio com a beleza que esses artistas prepostos do Criador, né, universal, trazem para nós. Estamos então num mundo de mudanças. O trabalho muda, a arte começa então a surgir na humanidade como sustento da alma, como carregador da nossa bateria espiritual, através da beleza das obras que são colocadas para o homem conforme o alcance da sua sensibilidade atual. E essa transformação tem outras vertentes. O trabalho está se transformando, porque a Terra está se transformando. A Terra está se transformando num mundo de regeneração. Essa transformação implica um trabalho, sem dúvida. E esse trabalho, né, parte do individual para o coletivo, que é o trabalho da reforma íntima. Nós observamos no mundo atual grandes deficiências morais. Tecnológicas está ótimo. O homem consegue extrapolar os limites de nosso planeta, chegar à Lua, percorrer o nosso sistema solar. Mas ainda há criaturas que morrem de fome, embora a produção mundial de alimento ultrapasse a necessidade. O nosso grande problema é moral. É um problema que parte do individual.
porque nós ainda espíritos imperfeitos conservamos hábitos milenares de orgulho, de egoísmo, de vaidade. E está aí presente entre nós o orgulho, o egoísmo, a vaidade. E o grande problema do orgulho, do egoísmo, da vaidade, que ele se esconde muito bem. Ele se oculta de uma maneira que a gente às vezes nem percebe. A gente acha que não é egoísta, hein? Porque emprestou já várias vezes um exemplar de nosso lar e nunca devolveram. Tudo bem, a gente fica tudo bem, não me precisa, fica. Já comprei 10, vou comprar 11. Mas quando pensamos, eu vou fazer uma pós-graduação, melhor, vou fazer uma pós, vou fazer um mestrado e vou ver se consigo fazer um doutorado. E aí nos perguntamos, esse doutorado, esse mestrado, qual é a intenção de fazer? Será que é a intenção de contribuir melhor com a sociedade? De dar um aporte melhor da nossa capacidade para a sociedade? Ou estamos pensando numa remuneração melhor? Numa posição de destaque? E aí encontramos o orgulho e o egoísmo. Ou seja, centrados no interesse pessoal e não no interesse coletivo. E aí que o homem, o trabalho do homem neste milênio está centrado nesse grande desafio, o progresso moral através da reforma íntima. E as dificuldades são grandes, não há dúvida, mas não estamos sozinhos. Os nossos anjos da guarda, os nossos espíritos protetores estão de nosso lado, nos auxiliando, nos advertindo dessa nossa necessidade de nos melhorarmos, olhando para nós mesmos, nos reconhecendo ainda espíritos inferiores, espíritos falíveis ainda perante as tentações, mas não tentando esconder isso de nós mesmos, as nossas fragilidades, os nossos erros. O erro, infelizmente, é um estigma que o homem está levando desde milênios. Na antiga Roma, na antiga Grécia, quando nascia uma criança deficiente, essa criança era condenada à morte. Não era aceito, então, alguém com deficiência física nessas sociedades. Isso era considerado um castigo. Um castigo por um erro que a criatura não tinha culpa. Esse tipo de castigo, esse tipo, de alguma maneira, de desrespeitar o erro, de não tolerar o erro, a coisa aparentemente ruim, faz com que esse estigma perdure até os dias de hoje. Ninguém se quer confessar culpado, ou às vezes colocar as culpas no outro. E Joana de Ângelis, mentora, podemos dizer, a nossa psicóloga do além, ela nos coloca numa das suas obras, O Ser Consciente, uma descrição de aqueles movimentos que nós realizamos para esconder todas essas nossas deficiências. Esse movimento se chama ocultação do ego, para alguns, ou movimentos, então, de tentar desviar até a nossa própria atenção de nossos erros, ou de alguma maneira justificá-los. Então, esse mecanismo de fugir de nosso ego leva muitas vezes a nos impedir que tenhamos uma imagem de nosso ser com grande resolução, com grande fidelidade. Ela menciona vários mecanismos de fuga, como ela intitula, do ego. E o primeiro deles é a projeção. A projeção o que é? É ver no outro o que nós detestamos em nós mesmos. Ah, aquela criatura como é invejosa. Como que orgulhosa, como que egoísta. Por quê? Porque de alguma maneira estamos julgando o nosso egoísmo que não nos atrevemos a reconhecer. Por outro lado, temos também a racionalização. A racionalização, Joana de Ângelis nos coloca, que é o mais perigoso de todos. Por quê? Porque o homem procura justificar, sob qualquer pretexto, seus próprios atos. Ah, eu fiz aquilo porque ninguém me falou que não era para fazer. Ah, eu fiz porque me falaram para fazer.
No sé si está certo ou errado. E aí começa, através do orgulho, do egoísmo, essa justificativa. Não, eu não sou egoísta. Eu estou cuidando de meus interesses. E aí vamos. Quando é necessário para o nosso equilíbrio emocional, para a nossa saúde emocional, o reconhecimento das nossas fragilidades. Para quê? Para melhorar. Muitas vezes o homem tenta se mostrar na sociedade como ele não é, como ele gostaria de ser. Então, que empregue todo esse esforço em ser como ele quer, em lugar de parecer, como nos coloca também a mentora Joana de Ângeles. Isso também é trabalho. É um trabalho que rendirá os frutos para esse mundo melhor. Porque não adianta querer mudar o vizinho. Nós não vamos conseguir que nosso vizinho orgulhoso seja humilde. Mas nós podemos fazer essa transformação em nós mesmos. Eis aí o nosso grande trabalho, o nosso grande desafio de este milênio. Porque se nós não conquistarmos esses elementos imprescindíveis a nosso progresso moral, o primeiro deles a humildade, contrária ao orgulho, nós não conseguiremos sair dessa crosta de individualismo que ainda o nosso mundo conserva. E nosso mundo conserva com as deploráveis consequências que estamos vivendo dia a dia. Não apenas no nosso país, e no mundo inteiro. Quando o Senhor Jesus, no maior discurso moral e ético que a humanidade já ouviu, que é o Sermão da Montanha, registrado pelo evangelista Mateus, nos capítulos 5 a 7, ele coloca como prólogo do Sermão da Montanha as bem-aventuranças. E começa dizendo assim: bem-aventurados os pobres de espírito, porque deles é o reino dos céus. Quem são os pobres de espírito? Os humildes. Continua na segunda bem-aventurança: bem-aventurados os que sofrem, porque serão consolados. Mas serão consolados como? Através da sua própria resignação. Ou seja, implica necessariamente a conquista primeira da humildade. Porque sem humildade não há possibilidade de se aceitar essas provas que chegam para nós. A submissão então à vontade de Deus, a condição necessária e primordial é a humildade. E na terceira bem-aventurança, o mestre fala: bem-aventurados os mansos, porque herdarão a terra. Coisa interessante, não? Quando o mestre nos fala herdarão a terra, como assim herdarão a terra? Estamos num mundo de expiações e provas. A semelhança do que aconteceu há milênios atrás, quando a Terra era um mundo primitivo, e num planeta da estrela Capela, da constelação do Cocheiro, estava passando por uma situação semelhante à nossa, nos dias de hoje, há milhares de anos atrás. Estava mudando de um mundo de expiações e provas para um mundo de regeneração. Mas tinha um porém. Tinha alguns milhões de espíritos ainda refratários e rebeldes à lei de Deus, que estavam obstando o progresso desse planeta. As comunidades angélicas que dirigem todos os sistemas planetários decidiram então o exílio desses espíritos para um mundo inferior. E o Senhor Jesus, na sua bondade, recebe esses espíritos que se constituem nos grandes alicerces, os grandes professores da humanidade ainda primitiva, que nos trazem então todo o seu cabedal de progresso, ainda que um pouco apagado pelo esquecimento do passado, se constituindo dos grandes povos da antiguidade: Egito, a Índia, a China, a Europa. Esses espíritos, uma vez que realizaram essa tarefa, voltaram, conquistaram, aliás, a sua volta para seu planeta natal. Coisa que dá a explicação necessária de por que todos esses gigantes de pirâmides,
de grandes obras de aquella época no tuvieron continuidad, apenas porque sus arquitectos voltaron para su lugar de origen. Nada más lógico y razoável para nuestra comprensión. De la misma manera que aconteció en Capela, acontecerá en nuestro mundo. Muchos de nuestros hermanos serán exilados para mundos inferiores, no como castigo, sí como medida educativa, para que a través de un esfuerzo semejante al esfuerzo de esos espíritus más evoluidos que trabajaron hombro a hombro con los primatas o hombres primitivos de la tierra, reconquisten la posibilidad de la práctica honesta de la ley de Dios. Una vez que esos hermanos conquisten esa posición, les será traído nuevamente la posibilidad de voltar a este planeta, a su planeta natal. Y tal como nos afirma o propio Jesús cuando nos fala, ninguna de las ovejas que fue confiada pelo meu Pai se perderá. Esos espíritus voltarán, voltarán ya a través de su esfuerzo, a través de su sufrimiento, ya con otra condición moral, con otra condición espiritual que permitirá permear en este planeta para trabajarmos juntos como una grande fraternidad, donde ainda existirá o mal, mas su hombre ya reconocerá o mal en sí propio y reconocerá la necesidad de los esfuerzos para se mejorar. Esa es nuestra situación. Esa es la metamorfose del trabajo, desde el hombre primitivo que tenía que lidar con la escultura en la piedra, desde aquellos que tenían que forjar los metales en pozas feitas de fuego no propio chão, para más tarde, a través del desenvolvimento tecnológico, hacer las conquistas que hoy conocemos, siendo permeados pelas grandes artes que sustentaban o ánimo de todos nós, para que a través da beleza que nos era trazida, nos carregassem as nossas baterias espirituais para continuar com as nossas lutas redentoras. E estamos hoje nessa transição, nesse momento em que precisamos um trabalho maior, um esforço maior, sem dúvida, o esforço do conhecimento de nós mesmos e da reforma das nossas intenções, a reforma das nossas tendências. E como fala Kardec, o verdadeiro espírita se reconhece pela sua transformação moral, porque já não é o mesmo de antes, mas pelos esforços que emprega para domar suas inclinações más. E o codificador coloca a palavra domar, porque não coloca extirpar, coloca domar, no sentido de transformar aquele potencial de agressividade em potencial de construção, como acontece em muitos relatos dos grandes conquistadores da história, que quando conheceram a verdade luminosa, eles se transformaram nos grandes conquistadores de almas. Possamos então encontrar dentro dessa lei do trabalho o motivo pelo qual nós temos que nos esforçar em amar o trabalho, porque o amor é lei universal, é lei aqui em todo o universo. E esse amor então nos propiciará essa felicidade, essa satisfação de ver o nosso trabalho feito, como o pedreiro que olha para o muro que ficou bom, como o marceneiro que olha para a sua mesa, que foi a melhor mesa que ele já conseguiu fazer. Muita paz para todos.